Olá, leitores, tudo bem com vocês? Eu sou Kariana Nascimento e esse é mais um vídeo do canal Paraíso dos Livros. Se você é novo por aqui, seja muito bem-vindo. Eu espero que você tenha uma excelente experiência com esse vídeo. E para você não perder nada, já se inscreve e deixa o like que ajuda muito no crescimento desse canal. E no vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês os seis livros que eu pretendo ler da editora Darkside até o final do ano. Para quem acompanha o canal, sabe que eu tenho uma breve coleção da Darkside Books que eu deixo nessa parte da estante e nessa aqui. E por algum motivo eu fui comprando vários livrinhos da Darkside, mas eu só li alguns. Inclusive, se você quiser conferir quais livros da Darkside que eu já li e já comentei aqui no canal do Paraíso dos Livros, tem uma playlist exclusiva da editora onde eu falo um pouquinho mais desses livros e dou até algumas resenhas de alguns dos livros da editora Darkside. Mas bom, vamos ao que interessa. Hoje eu vou mostrar esses seis livrinhos que eu pretendo ler até o final do ano. Alguns deles já foram leituras que eu dei início, mas eu acabei abandonando em algum momento do caminho, assim, né? Acabei abandonando, mas eu pretendo aí voltar a esses livrinhos e finalmente ler e quem sabe trazer uma resenha para vocês. Então, bora lá. E o primeiro livro que eu tenho aqui, na verdade, é um HQ, um quadrinho, né? Que é o livrinho do Junji Ito, Contos de Horror da Mimi. Eu já comecei esse quadrinho algumas vezes e acabei abandonando. Por quê? Não sei, sinceramente, eu fui vendo outros livros e acabei deixando ele de ladinho. E aí, quando eu fui ver, eu sempre parava na metade da história. Inclusive, ó, eu parei na página da última vez, 99, e não voltei à leitura. Pretendo ler esse livrinho do Junji Ito também e comentar para vocês. E aqui eu também tenho alguns outros livrinhos do Junji Ito que eu já quis comentar aqui no canal, que é o Tomie, o Gyo, que inclusive já tem resenha aqui no canal, entre outros que eu ainda tenho que colocar em dia as leituras e também colocar aqui na playlist do Junji Ito. Se você gosta desse ilustrador e das histórias dele, não esquece de conferir a playlist que tem aqui no canal do Paraíso dos Livros. Enfim, em breve eu pretendo ler então os contos da Mimi. E o próximo livro que eu tenho aqui é O Silêncio da Casa Fria, este livro lindíssimo da editora Darkside. O ano passado eu iniciei a leitura desse livro, eu estava gostando bastante, mas eu também acabei abandonando ele por alguma razão. Geralmente, quando eu abandono algum livro que eu estou gostando da leitura, é porque eu acabei me distraindo lendo outra coisa no meio do caminho. Sempre acontece isso com uma certa frequência, porque eu sempre leio vários livros ao mesmo tempo. Mas esse daqui é uma leitura que eu quero muito voltar, porque estava sendo muito interessante, tem um certo mistério. E agora que eu li recentemente A Paciente Silenciosa, que parece ter o mesmo clima deste livro, se eu não estiver enganado, eu fiquei ainda mais curiosa para voltar aqui para esta história. Enfim, esse livro é lindíssimo, é um dos livros mais bonitos do Darkside que eu tenho na estante, e eu tô bem curiosa para conferir essa história. E no terceiro lugar da lista está O Diário de uma Ninja. Esse livrinho aqui, quando eu comprei, eu admito que eu comprei ele por conta da capa, do cuidado desta edição. Gente, esse livro é lindo, realmente parece um diário. E ele tem umas letrinhas bem grandes, gente. Olha o tamanho da fonte desse livro. Sério. É o tipo de livro que dá para ler rapidinho, com toda certeza. E eu não sei por que ele ainda é uma leitura que está encalhada na minha estante. Esse livrinho aqui eu realmente quero ler para ontem. Se você já leu O Diário de uma Ninja da Darkside, deixa aqui nos comentários o que você achou dessa história. E seguindo, o próximo livro da lista é O Fábrica de Vespas. Esse daqui, gente, foi um livro que eu abandonei. Não foi porque surgiu outra leitura, nem nada do tipo. Esse daqui eu realmente abandonei porque eu não tava com estômago para continuar. Esse é um livro que vai ter aqui um personagem principal, que ele é uma criança que tem princípios psicopatas, e isso vai se desenvolver ao longo do livro. É uma história um pouco pesada. Como eu disse, eu parei algumas vezes, então tem algumas marcações aqui, ó, com post-its. E eu realmente continuei porque eu não estava conseguindo dar andamento nessa leitura, estava um pouco denso demais para mim. E olha que eu costumo ler bastante livros que têm a ver com casos reais, mas esse daqui foi um pouquinho pesado, então eu sempre penso duas vezes antes de iniciar de novo essa história.
mas é um livro que eu quero tirar aí da minha lista de encalhados e finalmente concluir essa leitura e quem sabe trazer uma resenha aqui no canal para vocês. O próximo livro é um queridinho entre os leitores. Muitas pessoas já indicaram esse livro para mim e eu estou falando de Em Algum Lugar das Estrelas. Todas as pessoas que eu conheço falam super bem desse livro, falam que é um dos favoritos do Darkseid, que tem uma história muito bonita. Eu li só as duas primeiras páginas, assim, só para curiar mesmo o que que se falava essa história, mas é um livro também super bonito, ó, que está na minha estante, encalhadinho e que eu tenho muita vontade de ler. E admito que eu comprei mais por conta dos leitores sempre falarem: lê este livro, é um livro incrível da Darkseid Books. Se você gostou da Sonata Perfeita, você também vai gostar desse livro, então vale muito a pena conferir. E ele está aqui na minha estante e espero fazer essa leitura em breve também. E o último livro da lista é o segundo volume dos quadrinhos Death Disco. Eu já li o primeiro, inclusive eu estou devendo uma resenha aqui no canal. Eu fiz a resenha, acredito, lá no meu Scoob. Se você quiser conferir, o Scoob é paraíso dos livros também. Dá uma acessadinha por lá, tem várias resenhas, os vídeos também eu subo lá com alguma frequência. E eu comentei lá o Death Disco. E falta eu ler a sequência desses quadrinhos. Aqui na minha estante eu tenho o segundo volume, que é este daqui, eu tenho o terceiro. E eu sei que já foi publicado o quarto, então se eu continuar lendo o segundo e o terceiro e gostar da história, provavelmente eu vou adquirir o quarto e vou contar aí de uma forma geral para vocês o que eu achei desses quadrinhos. Eu gostei do primeiro quadrinho, apesar de a história ficar um pouco incompleta, que é natural, já que tem uma continuação, mas vamos ver como essa história vai se desenvolver, porque tem potencial para mais e realmente o primeiro volume deixa essa pulguinha atrás da orelha que tem mais história para ser desenvolvida. Então vamos ver o que vai acontecer aqui nesse segundo volume. Estou super curiosa para ver aonde essa história vai chegar. Bom, leitores, e esses foram os seis livros da Darkseid que eu pretendo ler até o final do ano. Eu espero voltar em breve com a resenha desses livrinhos aqui no canal do Paraíso dos Livros para vocês. Se você já leu algum desses livros, deixa aqui nos comentários o que você achou. E se você tem interesse em adquirir um desses livros, não esquece de utilizar o meu link da Amazon, que fica na descrição do vídeo, para que você possa adquirir o seu livrinho e, o melhor, você está ajudando esse canal sem nenhum valor adicional. Bom, eu vou ficando por aqui. Se você gostou desse vídeo, deixa o joinha, compartilha, se inscreve no canal e ativa o sininho para receber a notificação dos meus próximos vídeos. Um grande beijo e até a próxima!